Muito bom dia, nação tricolor. Começando mais um Café com Coleiro para vocês aqui no canal Info. De antemão, eu já peço encarecidamente que você se inscreva no canal se ainda não for inscrito. Ative o sininho de notificações para não perder absolutamente nenhum conteúdo. E, claro, deixe o seu like. Quanto mais like, mais o YouTube entende que o nosso conteúdo aqui é relevante e entrega para mais torcedores tricolores. Afinal, aqui. Não é café com leite, aqui é café com leiro e a nossa meta é de pelo menos 500 likes por café da manhã. Beleza? Dito isso, eu queria dar as boas-vindas aqui a todo mundo que está acompanhando. Já são quase 200 pessoas ao vivo aqui, só apenas na introdução. Né? Queria deixar o meu agradecimento, o meu salve para as pessoas que estão mandando mensagem aqui é, e estão interagindo com a gente mesmo num dia. Difícil, né? um dia pós-derrota. Aliás, empate, mas que culminou na derrota é, na perda do título né? do Campeonato Baiano de 2024 para aqui para o Vitória. É, um Bahia que é, lutou bastante ontem, né? infelizmente, é, uma série de acontecimentos, é, tanto na partida de ida quanto na partida de volta, e aí são vários os culpados. Né? É, levaram o Bahia a Perder esse título, mas eu acho que a gente não tem muito tempo para lamentação, né? Porque é, o Bahia já joga na quarta-feira depois de amanhã, né? Contra o Náutico, uma partida muito decisiva e uma competição que vale muito para pra gente também, que é a Copa do Nordeste. Então, é, eu acho que a gente não tem muito tempo para lamentação, não. É claro que a gente vai comentar aqui né? a perda do título. É claro que a gente vai tentar comentar é, é, as razões e os motivos que levaram a isso. Mas também é levantar a cabeça, juntar os cacos o mais rápido possível, para que a gente possa é, de fato é, reagir o quanto antes. né? A realidade é essa. É, o Bahia divulgou agora, né? Tem um minuto a programação da semana. O elenco já se representa na manhã, ou, ou desculpa, na tarde de hoje, segunda-feira, 15h30, treino no CT. Amanhã mais um treino. Também à tarde, 15h30, e na quarta-feira, 21h30, já tem Bahia e Náutico na Arena Fonte Nova. Jogo único, quarta de final da Copa do Nordeste, tá? É, deixa eu agradecer que a galera que tá chegando. Um abraço pro Washington Marques, foi nosso medalhista de ouro hoje. Bom dia, agora é ganhar a Copa do Nordeste. Acho que o pensamento é esse, né? É, acho que já era obrigação esse título, já era obrigação Bahia chegar nessa final da Copa do Nordeste e buscar esse título. Eu acho que agora, depois de perder o Campeonato Baiano, essa essa obrigação fica ainda mais latente, né? Nosso medalhista de ouro hoje, o Austin Marx, estamos junto, primeiro comentário do dia. Medalhista de prato, Enzo, né? Sem é o pior técnico da história do Bahia. Ô, ô Enzo, eu vou continuar lendo o seu comentário porque eu respeito todos os comentários, né? Mas, é... você dizer que sem é o pior técnico da história do Bahia é realmente complicado de ler, né? É claro que ele teve vários equívocos nessa final, é claro que ele foi superado pelo Léo Condé, isso aí é... é... É óbvio, né? Não tem para onde correr. O Léo Condé é, é, tem mais o time na mão, conhece mais seus jogadores, né? É, lembrando que o Vitória foi campeão da Série B e o elenco é praticamente o mesmo. Então, o Léo Condé conhece muito mais esse elenco, esse, essa base que ele tem, né? Ele consegue explorar melhor as valências e as qualidades, as características dos seus jogadores. Enquanto o Rogério Senna ainda está num processo de montagem, né? Chegou na reta final do ano passado, conseguiu evitar o pior. Mas, de fato, ainda não tem o elenco na mão e ainda tem algumas questões ali, algumas convicções, né? Eu fico um pouco perdido, não tem a, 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 o elenco na mão como o Condé tem. É, enfim, isso aí é indiscutível. Mas se você forçou aí, irmão, você forçou, né? É, dizer que Rogério Ceni é o pior técnico da história do Bahia, você forçou demais. Enfim, nenhum treinador teve esse tanto de dinheiro, esse elenco, essa estrutura de ficar viajando em voos fretados. Ele tem tudo isso e faz um péssimo trabalho o técnico que era fracassado está bem no México, enquanto o Bom perdeu o título em casa. A torcida e a mídia independente é a grande culpada desse fracasso, pois idolatrou esse bosta. É, enfim, está aí sua opinião, eu discordo completamente. Não é porque Rogério Ceni perdeu um título de Campeonato Baiano que Renato Paiva automaticamente passa a prestar. O trabalho de Renato Paiva no Bahia foi pif, também foi horroroso e a gente não sabe nem se ele estaria hoje na Série A do Campeonato Brasileiro se o Renato Paiva aqui ainda estivesse. né Então... É, enfim, eu acho que você está equivocado no seu ponto de vista é, e tendo a chateação de perder um título da maneira que foi, né? Concordo que, de fato, o Rogério Ceni é o treinador que tem a melhor estrutura hoje é, para se trabalhar no Bahia, isso aí é fato. Eu não estou aqui para tapar o sol com a peneira é, e nem para passar a mão na cabeça de ninguém, né? Critiquei duramente o Rogério Ceni aqui em vários momentos quando realmente eu entendi que ele merecia essa crítica. É, e sempre será assim, porque aqui no Info a gente sempre busca manter a coerência, né, então, é... é isso, é, eu acho que não é porque o Rogério Senni perdeu esse título e porque o Rogério Senni cometeu equívocos, que ele é o pior treinador do mundo, que ele tá fazendo um péssimo trabalho, ou que é, o Renato Paiva automaticamente passa a prestar é, por conta disso, né, então é, Tá aí o, o, a minha opinião sobre esse assunto. Tem a medalha de bronze para nosso amigo Ítalo Armentano. Bom dia, Leiro. Já botei o dedo, viu? Essa perda do título tá na conta de Rogério Senna da arbitragem tendenciosa nos dois bavis. Pega a visão: Bahia, CBF descarada, presidente Safaro, todo. Tá dizendo aí o Ítalo Armentano. Cara, é... eu, eu evito falar de arbitragem, né? É complicado. Mas, é, de fato, eu acho que o Bahia foi mais prejudicado do que do que o Vitória nas finais do Campeonato Baiano. Né? É, o Vitória tinha que ter jogador expulso no Barradão e não teve. É, o Bahia teve um jogador expulso para mim. E aí não é clubismo, de verdade. É, eu já vi o lance inúmeras vezes. Cheguei em casa ontem vi várias vezes. Hoje, agora de manhã, vi mais uma vez. E eu não consigo ver... É, uma imagem onde tem uma, um, um, um toque definitivo, algo que seja suficiente para derrubar o Oswaldo, sabe? Eu acho que foi uma disputa de bola, uma briga por espaço ali. É, o Rezende é um jogador muito mais forte do que o Oswaldo, muito mais forte, né? Maior, mais alto, mais forte, mais pesado. Então, é óbvio que numa, numa disputa de espaço ali, o Oswaldo poderia cair. E o que mais me deixou chateado é que o Emerson Ricardo ele estava muito perto do lance, né? Ele não estava encoberto. Tem uma câmera de trás do gol que mostra nitidamente ele não estava encoberto, né? Ele tinha a visão clara, limpa do lance, muito perto do lance, inclusive bem posicionado, e ele manda o jogo seguir dizendo que não teve nada que foi na bola. E aí o Vachama, o Emerson Ricardo. Aí ele olha 40 vezes no, no, no monitor, em câmera lenta, de, de 200 ângulos diferentes, e aí, claro, que fica uma questão tenenciosa. E outra, tem um adendo aí que é importante trazer. É... O, o Emerson Ricardo, ele já errou contra o Vitória no VAR, né? Na semifinal do Campeonato Baiano contra o Barcelona de Leos, o Emerson Ricardo, ele já errou, né? O VAR chamou o Emerson Ricardo e ele... É, é... e ele... Não aceitou né, a sugestão do VAR. Então, é, eu acho que também já tem ali uma é, é, uma questão de que, dificilmente, quando eu falei eu falei isso no estádio né, com meus amigos ali assistindo o jogo comigo, eu falei, velho, vale, dificilmente ele vai nesse VAR e ele vai sair desse VAR sem, sem dar esse cartão vermelho, sabe? Porque ele não vai cometer é, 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 a mesma atitude que levou ele ao erro na semifinal, por mais que ele tivesse a convicção naquele momento de que não teve nada. Né, a olho nu, porque ele estava muito perto do lance. Mas se o VAR chamou, ele não vai querer né, bater de frente com o VAR de novo. Né? Até porque ele já está pressionado pelo erro que ele teve na semifinal do Campeonato Baiano, também contra o Vitória. Então, é, era óbvio que ele ia expulsar o Rezende quando, quando o VAR chamou. Para mim, o Campeonato Baiano terminou ali para a gente. É, eu, eu confesso para vocês que eu nem fiquei tão triste assim, porque eu acho que meio que. Eu me conformei depois daquela expulsão, sabe? Quando aconteceu a expulsão de Rezende, eu meio que falei assim, rapaz, é, com a menos. É só se papai do céu quiser enviar o um milagre aí. Porque não tinha a menor condição do Bahia virar um jogo, né? Com um jogador a menos. Não tinha. É, o jogo, para mim, morreu ali. É, o Vitória é uma equipe que sabe muito bem o que quer. É uma equipe muito competitiva. Né? Tem é, para mim um trio. De jogadores que faz total diferença, é... eu até coloco assim um quarteto, porque acho que o Oswaldo, apesar da idade, é um cara que ainda contribui muito, né? É... Mas enfim, eu, eu celebro muito mais um, um trio do Vitória, né? Que é o trio de Wagner Leonardo, Dudu e Mateuzinho. Esse trio do Vitória é um trio que faz muita diferença. Aliás, o lance da expulsão. Saiu uma jogada de Mateuzinho e Dudu e claro, um erro da, do sistema defensivo do Bahia né? uma sequência é, é, de, de decisões erradas né? que, foram, que foram tomadas ali pelo, pela defesa, Canu é, jogadores de meio campo que não conseguiram nem sequer derrubar o Mateuzinho é né? só derrubar ele no chão né? empurrar mesmo e acabou, a jogada morreria e ele cercado por dois, três jogadores fica segurando a bola, Sassarica para um lado Sassarica para o outro e consegue achar o Dudu que consegue fazer um grande drible no Canu que também estava perdido no lance e aí, acho o passe né, na profundidade que termina gerando a expulsão do Rezende. Então, é, é isso. assim sabe? Eu não quero ficar falando de arbitragem, mas acho que, no conjunto, né, na soma dos fatores, é, o Vitória foi beneficiado. Né? É, eu não consigo, por exemplo, entender como é que o VAR chama naquele lance de ontem, que era um lance interpretativo, mas na cotovelada velada, de Rodrigo Andrade no Barradão, o VAR não é chamado. O, o, o árbitro não é chamado. Eu não consigo entender, por exemplo. Como é que no Barradão, o VAR é da comissão... O VAR da Bahia, né? Foi o Diego Pombo. E na Fonte Nova, o VAR veio de fora, né? Veio do Rio Grande do Sul. Então, assim, é uma série de questões. É claro que o Bahia não perdeu o campeonato por conta da arbitragem especificamente, né? Eu acho que foi muito mais pela forma que o Vitória conseguiu anular o Bahia, pela forma que o Condé conseguiu anular o Rogério Sene, do que pela arbitragem. Mas, na minha opinião, existiu, sim, uma interferência mínima né, na arbitragem, a arbitragem sendo condescendente, por exemplo, com o Dudu, né? Demorou pra caramba pra amarelar o Dudu no Barradão, demorou muito de novo pra amarelar o Dudu na Fonte Nova. Dudu tem que fazer cinco, seis faltas seguidas né para o juiz dar um primeiro cartão amarelo para ele. Enfim, é, eu acho que. Foi por conta disso né, que o Bahia terminou sucumbindo aí e perdendo esse título do Campeonato Baiano de 2024. Um abraço pro Derival Rocha, tá deixando o um bom dia dele aqui, dizendo que agora no resta a Copa do Nordeste, que não adianta ficar na bronca, que não vai trazer mais o título. Bola para frente e melhorias. Queria agradecer, pessoal, também, de coração, a presença das mais de 500 pessoas já aqui ao vivo comigo nesse dia difícil. É muito complicado, muito mesmo. Complicado dar a cara a tapa aqui, né? Botar a cara no outro dia para poder falar depois de uma derrota, depois de uma perda de campeonato, né? Principalmente da maneira que foi, para o principal rival e tudo mais. É... Mas enfim. Eu estou aqui, estou fazendo o meu trabalho e estou muito contente, é, pelo menos, né com o fato de que vocês estão aqui querendo ouvir a minha opinião, querendo ouvir o que eu tenho para falar. né E isso é muito relevante para mim. Um abraço para o Jones Gonçalves. Bom dia, Leandro. Infelizmente, perdemos o título do ba no Barradão. Agora é bola para frente, que quarta já tem decisão. Também acho. Acho que na soma dos fatores, a gente terminou perdendo o título no estádio Manuel Barradas. Né? Se o Bahia não tivesse tomado aquela virada ridícula no Barradão... É, o resultado de ontem, mesmo com o um jogador menos, levava o Bahia ao título do Campeonato Baiano. Né? Enfim. Coroa que treina, o Dialeiro, se podemos chamar de um bom dia, né? É na terceira o VAR que só funcionou na Fonte Nova porque no Barradão estava com falha de comunicação. Exatamente é o que eu acabei de falar, né? Não dá para a gente entender, primeiro, porque no Barradão o VAR era um VAR da Bahia, né? Era o Diego Pombo Lopes, e na Fonte Nova era um VAR de fora, né? E não dá para entender porque no Barradão o VAR não chamou, por exemplo para o juiz olhar o lance do Rodrigo Andrade, a cotovelada no rosto do Jean Lucas, né, no barradão, mas o Vaz chama num lance ali de dividida, né, no lance ali de último homem, digamos assim, no Resende, um lance para mim muito interpretativo e eu não estou sendo clubista, de fato, eu já, eu já vi o lance, pessoal, é, é, eu sou um cara muito honesto, assim, um cara muito tranquilo, né, eu não sou um cara clubista nesse sentido, é, eu já vi o lance pelo menos umas 40 vezes, sem exagero. E eu não consigo ver esse toque que derruba o Oswaldo. Eu não consigo ver. Né? Eu não vejo, eu não vejo. Eu vejo uma disputa de, de, de braço com braço em cima, né? E depois o Rezende, por ser maior, por ser mais forte, consegue, com a perna mais longa também, né? Dar um toque na bola que termina correndo, correndo né? é, é, na direção do Marcelipe, o Marcio Felipe fica com ela. E no campo, a arbitragem não deu a falta. Né? No campo, a arbitragem não deu a falta. Então. E é, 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 é muito perto e muito bem posicionado. Então, eu não consigo realmente entender como é que o VAR funciona de um lado e não funciona do outro. né Como disse aí nosso amigo Fábio Fogueiras, o coroa que treina, membro do canal. Carlos Santos, bom dia, João Leiro. Já começa o dia com a postagem do Enzo, apaixonada por Paiva, mas não correspondido, elogiando a praga que por aqui passou sem erro no jogo do Barradão. Paiva errou em 50% das derrotas do Bahia e nunca assumiu seus erros. Arrogante, prepotente, não deixou saudade só para os apaixonados. Eu até gostei ontem da coletiva do Rogério Senni. Eu acho que o único fato ali que ficou mal explicado para mim foi a questão da substituição do Ademi, né? É, e aí, pessoal, eu vou até trazer aqui um, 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 uma situação. Né? Eu não vi isso ao vivo porque ontem, né, infelizmente, uma familiar de, de minha namorada passou muito mal né, no momento do jogo. E ela mora muito próximo da Fonte Nova. E aí é... a gente recebeu uma ligação, né? Ela recebeu uma ligação durante o jogo de que a avó dela estava né, passando muito mal e mora muito próximo da Fonte Nova. E aí eu tive que sair do estádio né, para dar um socorro por volta de 10 minutos, 15 minutos do segundo tempo. Então eu não vi no estádio, né? Eu não vi no estádio essa questão do Ademir, do Iago, né, que foi falado ali na, na coletiva. Até Marcos Mutari, né, meu sócio, amigo e irmão, conversou comigo depois e falou que ele também teve essa mesma impressão de que o Rogério se ele mudou a substituição por conta da torcida e, e as redes sociais também. Todo mundo tem a mesma impressão. Então, eu acho muito difícil né, que a situação tenha ocorrido como o Rogério falou na coletiva e não como todo mundo teve essa impressão na Fonte Nova. Né? Então, no estádio, eu só vi o jogo, infelizmente, até 15 minutos é, do segundo tempo. Né? Eu não vi o jogo todo no estádio. Eu só vi até 15 minutos do segundo tempo. Então, é, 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 eu não tive essa impressão, não tive é, como ver né, essa situação de dentro do estádio. É, terminei de acompanhar o jogo depois pelo YouTube, né, é, vindo pelo celular. É, acompanhei o jogo até o final, vi melhores momentos, revi né, do minuto 15 até o minuto 45 depois também pelo celular, né, na transmissão da TV no YouTube. Mas não pude estar no estádio, infelizmente. Tá? Paulo Guimarães, Emanuel Martínez é um meio de qualidade vai disputar a posição com Everton e o Cauli. Porém, além de um lateral esquerdo, precisamos de um volante com o perfil do Gregory. Está dizendo aí o Paulo o Valentino. Eu acho que o Emanuel Martins é um cara demais é, de jogar um pouco mais atrás, tá, Paulo? Eu acho que quem vai disputar essa posição aí com Everton Cauli é o Carlos De Penha, que a gente vai falar daqui a pouquinho sobre ele, tá? É, Paulo Bahia, bom dia, Leiro. Se Rezende não consegue roubar uma bola de Osoro com quase 40 anos. Você acha que ele vai ganhar de Hendrick, Sotel, do Paulinho e Sina Brasileirão? Sene, covarde e arrogante. Bom dia, Paulo. É, essa questão de Rezende é, é muito factual. Né? É, ele sai atrás da jogada ali, ele tenta se recuperar, né? é um passe que vai nas costas do, do Coesta, e quem tenta recuperar a jogada é o Rezende, então ele tenta ali de qualquer maneira recuperar. É, a disputa não era entre Oswaldo e Rezende, né? É, o Oswaldo recebe a bola nas costas do Coesta e o Rezende tenta, né? Como o último homem ali, fazer o combate e tentar tirar o Oswaldo da, da jogada, né? De alguma maneira. Então, eu não acho que por conta desse lance a gente tenha que crucificar o Resende ou dizer que o Resende não vai ganhar a disputa com outros jogadores porque não ganhou do Oswaldo. Né? Então, é, não acho que é por aí. Sobre Sene, eu acho que ele foi sim, covarde e arrogante no jogo do Barradão. Ontem eu acho que ele deu uma coletiva muito mais, muito mais lúcida, mesmo depois da perda do título. Acho que ele deu uma coletiva muito mais lúcida e muito mais próxima da realidade né, do que foi. É a coletiva dele no estádio Manuel Barradas, tá? Deixando isso muito claro. Galerinha, eu queria aproveitar a nossa audiência aqui maravilhosa e trazer para vocês a nossa, a nossa nova grade de patrocinadores, né? Graças a Deus é, as coisas têm começado a dar certo, inclusive se você é, tiver uma empresa, tiver um empreendimento, negócio, né? E quiser é, apoiar aqui o nosso canal, quiser patrocinar aqui o nosso projeto, né, faça com as três empresas que, nesse momento, estão aqui em cima. Estamos estreando essa nova grade de patrocinadores. E faça com essas três empresas que estão apoiando aqui o nosso canal, estão apoiando aqui o nosso projeto. A Save Odontologia, Voraz Burger e Aleatórios Bar. Tá? Então, faça com essas três empresas. Se você tiver um negócio e quiser contribuir com a gente, nos ajude. Tá? A Save Odontologia né, é uma clínica que... Desde 2017, é referência em implantes e alinhadores com mais de 6.700 sorrisos transformados. Save Odontologia especializada em você. Para mais informações, acesse no Instagram arroba save.odontologia para você ficar ciente, ligado em tudo, tá? O nosso segundo patrocinador é o Voraz Burger, né? Voraz Burger fica ali na Silveira Martins né? na, no Cabula, número 208 né? e você pode obviamente consumir também através dos aplicativos de entrega né. É, basta você pesquisar por Voraes Burger que você vai achar e o Instagram, para quem quiser mais informações quiser é, olhar o cardápio quiser, enfim, ver é, mais alguma coisa, você acessa Voraz Burger ponto oficial tá? aí no Instagram e por último, mas não menos importante nossos amigos e parceiros do Aleatórios Bar, né? Que fica ali na rua Miguel Navarro e Canizares, 234 Pituba. É, é o antigo Eu Vi, hoje, Aleatórios Bar. E você pode, obviamente, viver momentos aleatórios lá junto com o pessoal do Aleatórios Bar. Para mais informações, reservas e tudo mais, WhatsApp 719-8349-8056. 719-8349-8056. Beleza? Um abraço aí, então, para os nossos três patrocinadores e, claro, reforçando: se você tiver um negócio um empreendimento quiser apoiar, ajudar o nosso canal, entre em contato com a gente, né, para poder é, firmarmos essa parceria. E mais uma vez agradeço aqui, em nome da Save Odontologia, Voraz e Aleatórios Bar, né, por estar aqui com a gente, fortalecendo o nosso projeto neste ano de 2024. Beleza? E claro, pessoal, são mais de 600 pessoas ao vivo aqui nesse momento. Eu peço também que vocês contribuam, né, com os nossos patrocinadores, consumam. Né, nos nossos patrocinadores, conheçam os nossos patrocinadores, sigam nas redes sociais né, e, acima de tudo, consumam lá para mostrar também a força aqui do nosso canal, mostrar a força do nosso projeto, dos nossos seguidores da família Info, né, para que, obviamente, outros parceiros e também os mesmos patrocinadores entendam que é relevante permanecer com a gente durante mais tempo, né, durante muitos anos. Beleza? Um abraço para a galera que está chegando, um abraço aqui para o Augusto Santana. Um abraço aqui também para a Renata Lopes, dizendo que a culpa é de Rogério Ceni que o título foi decidido no primeiro jogo, quando ele tira Tassiano e coloca um zagueiro. Está aí a bronca da Renata Lopes, e eu concordo com ela. Um abraço para o Alex Alex, bom dia Leiro, tamo junto. Um abraço para você, meu amigo. Um abraço também para nosso amigo Valdionor, bom dia Leiro e toda a nação. Larguei o like, tamo junto, Valdionor, um abraço para você. Alexandre Caetano, membro do canal, bom dia Leiro. Triste pelo resultado, mas não pelo desempenho nesses dois jogos é... pífios time que quer ser campeão não pode vacilar tanto. Copa do Nordeste virou obrigação para apagar esse vexame, tá dizendo aí o Alexandre Caetano, tá? Eu acho que o vexame Alexandre é muito mais é, pela forma que o Bahia perdeu o título do que pela perda do título em si. É claro que o torcedor sabe que sabia que o Bahia era favorito, o Bahia tinha mais investimento, o Bahia tem um time mais técnico e melhor, né? É, peça por peça. Mas é, o Vitória também é um time de serial, o Vitória também é um time muito competitivo. E acho que isso é importante também que fique registrado, porque do outro lado não eram 11 cones, né? Não eram 11 jogadores que não sabem o que estão fazendo. É, eram 11 jogadores que sabem o que estão fazendo, que são bem treinados, né? que tem um, um Léo Condec que conhece esse elenco do rival na palma da mão. Então a gente terminou sucumbindo sim, mas sucumbindo para um time competitivo, né? é, que é o time do Vitória. É, enfim, é só deixar registrado isso mesmo, porque eu acho que a questão do Vexame é muito mais pela forma que o Bahia tomou a virada no Barradão, né? acho que foi o contexto é, do jogo em si, do que necessariamente né, por ter perdido o clássico, por ter perdido é, uma final de campeonato para o rival. Né? É, um abraço aí para o nosso amigo Lucas Pereira. Não ter um lateral esquerdo volante centroavante custou caro. Espero que nessa mini janela, no mínimo. Ele estampa em esse buraco. O time do vice ganhou por ter, por ter alternativas em todas as posições. É, bom dia, Leiro. Se o Rezende não tivesse sido expulso, a história do jogo não poderia ter sido outra, já que até a expulsão o Bahia estava um pouquinho melhor do que o adversário, com toda a certeza do mundo. É claro que eu não vou ficar entrando nesse mérito do Si, né? O mérito do Si é muito complicado. né? É, é, seria é, ruim da minha parte ficar aqui. Ah, se, si, se, si, se si, é uma velha história, né? É, a suposição ela vai acontecer, mas é, na minha opinião o Bahia estava melhor, né? O Bahia consegue empatar o jogo. É... E a partir do empate, Bahia, a, a partir do empate até a expulsão do Rezende né, foram mais ou menos 10 minutos. Né? Então, entre o empate e a expulsão do Resende o Bahia teve ali 10 minutos para mim de superioridade em relação à vitória, inclusive de oportunidades. Né? Teve a oportunidade do Taciano, que o Lucas Arcanjo defende, depois do rebote Cauli também é, é, para no Lucas Arcanjo. Né, e, e o Bahia poderia ter virado o jogo logo depois ali, de ter feito um empate. O Bahia poderia ter virado o jogo, então é, eu acho que sim. Né, que a história do jogo teria sido diferente. Mas é, eu não vou ficar aqui no Si, né, porque já aconteceu, Vitória já foi campeão. E ficar no Si aqui é só remoer uma situação que não tem mais volta. Tá? É, jogadores como Gabriel Xavier, Marcos Vitor Caio Rock têm potencial, mas não se firmaram. Eu só discordo de Gabriel Xavier, aí, viu, Paulo? Eu acho que Marcos Vitor e Caio Rock não se firmaram. Marcos Vitor por não ter tido minutagem. Caio Rock para mim por ser um jogador que ainda não tem condições de vestir a camisa do Bahia. Gabriel Xavier pra para mim se firmou sim. Né? Pra para mim um jogador que talvez não como titular, né? Não, talvez não seja uma unanimidade, digamos assim ainda. Mas é um jogador que tem muita qualidade que para mim poderia ser titular esse time do Bahia, tá? É, então eu dessa lista aí eu discordo de Gabriel Xavier e de Marcos Vitor. O, o primeiro é, por ser um jogador que para mim se firmou para mim, é a primeira opção na zaga do Bahia, né? Depois do, dos jogadores que estão jogando, o Canu e o Cuesta. E o Marcos Vitor, pela falta de minutagem, né? Pela falta de oportunidade, se lesionou, voltou de lesão e o Rogério Ceni não teve é, oportunidades, né? Para poder colocar o Marcos Vitor dentro desse processo aí é, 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 de time titular ou então dar mais minutos ao jogador, tá? É, um abraço aí para Marilene e Saldanha. Estou preocupada, não temos técnico, é um exagero, né? É, é né? porque o Bahia perdeu o campeonato, vai né? o Bahia não tem técnico, que Rogério Senna é, é burro, que não presta. É claro que o torcedor ele tá é, muito mais preocupado com o título e com a bola na rede do que com análise, com análise, né? E claro que a perda de um campeonato vai pesar, mas eu acho que nós temos treinador, né? Nós temos um cara que tá à frente do Comandante do Bahia, nós temos um cara que fez a, a melhor campanha do Bahia no primeiro semestre de muito, depois de muito tempo, né? Inclusive podendo poupar jogadores na, na reta final de uma Copa do Nordeste, por exemplo, mandando o time sub-20, porque a gente classificou de maneira antecipada e jogando contra adversários duros. Vencemos o Ceará, vencemos o CRB, vencemos o próprio Vitória na Copa do Nordeste. Né? Então a gente conseguiu né, levar melhor em relação a vários adversários que são muito duros. Né? Pegamos os adversários do grupo mais difícil, digamos assim, e só tivemos uma derrota para o Rio do Piauí no contexto muito específico. Né? E claro, depois a derrota com o time sub-20 para o Botafogo da Paraíba, que não valia mais nada naquele momento. Então, eu acho que é, o campeonato Bavi termina valendo mais, né? termina tendo um peso muito maior para o torcedor, né? para o coração do torcedor. Mas eu acho que a gente tem treinador, a gente tem um cara que chegou no ano passado e salvou o Bahia do rebaixamento, e que com reforços e com um pouco mais de entendimento desse elenco, né? com um pouco mais de. É, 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 de brilho, né? ele tem a capacidade de reverter essa situação e reverter essa desconfiança que ele gerou na torcida do Bahia tá? e no trabalho dele mesmo. É, um abraço aí para o Ricardo Ambrose um abraço também para o Danley Silva Moraes, Café Amargo. É, concordo com você também, um abraço para o Luan Roberto, bom dia, Leiro. Tamo junto, Luan. É, bom dia, Leiro. Primeiro dia após derrota é ruim de avaliar alguma coisa, mas tem que dar os méritos ao rival que aproveitou as nossas fragilidades. Pois é, um abraço aí pro Daniel Araújo. Bom dia, Leiro. Hoje o dia está cinza. Serei pescado novamente no trabalho, mas enfim, Rogério Senni, para mim, depois dos quatro babis, ficou claro que é fraco, frouxo e limitado. Discordo desse. É, discordo desse. É, dessas, dessas, três, dessas três palavras aí, tá? Dizer que o cara é fraco. Frouxo ele foi. Agora, se ele é frouxo, são outros 500, mas frouxo ele foi no Barradão. Ilimitado, eu também discordo um pouco, tá? É, eu acho que, como eu falei, o Campeonato Bavi, né, você, você, falou, você falou muito claramente aí, você ignorou todo o resto, né? o Bahia tem 21 jogos com o Rogério Ceni na temporada, 22, você ignorou os outros 18 jogos e só levou em consideração os quatro Bavis para dizer que o cara é fraco, frouxo e limitado. Né? Então eu discordo um pouco, eu acho que tem um pouco de... <laughs> é, um pouco de... De, de, de chateação mesmo, né? De tristeza, de, de, de dor de cabeça aí por conta da, da perda do título, né? É, eu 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 tô aqui tentando fazer uma é, acalmar os corações de vocês, né? Eu não estou satisfeito com o trabalho do Rogério nesses nesses bavis, eu acho que ele deixou muito a desejar, eu acho que ele foi engolido pelo Leão Condes, sim, né? Ele foi superado pelo Leão Condes, sim. É, mas eu não, não posso, né? eu seria leviano se eu, é, é, de alguma maneira, é, abrisse mão do trabalho do Rogério Senna para o da temporada. Né? Eu acho que tem um trabalho ainda sendo desenvolvido, é, eu acho que a gente tem condições, por exemplo, de ainda conquistar o título da Copa do Nordeste, que acalmaria um pouco os ânimos né? é, do torcedor. É, nessa quarta-feira já tem um jogo importantíssimo pelas quartas de final contra o Náutico. Né? E eu acho que à medida que a situação for passando, né, que o tempo for passando, a gente vai ter um pouco mais de tranquilidade nesse sentido. Um abraço aí para o Daniel Araújo, é, que deixou essa mensagem. Um abraço para o Ricardo Pereira, sem não não ver que tinha que ter um homem para marcar Mateuzinho em todos os babis, e infernizar a zaga do Bahia, que já não é. Muito boa. É, o Daniel tá perguntando aqui o que espera ler desse campeonato. Eu não espero nada, é, pois assim não crio expectativas e não me frustro. Cara, é uma boa estratégia, tá? <laughs> é uma boa estratégia, né? É, a gente sempre fala que é, a, a, a expectativa é, é sempre uma grande expectativa é sempre a mãe de uma grande frustração, caso né, a expectativa não seja atendida. Mas. É, eu acho que não dá para gente avaliar é, como é que vai ser o Campeonato Brasileiro do Bahia por conta de uma perda de título de Campeonato Baiano. Né? Eu acho que nem se a gente fosse campeão baiano, nem se a gente revertesse né, é, o, o, o placar em cima da vitória é, e fosse campeão baiano, eu acho que nem dessa forma a gente teria como cravar o que, é que ia acontecer no Campeonato Brasileiro. Né? Para mim, Campeonato Baiano não é parâmetro para o restante da temporada. É Para mim, é o que eu sempre falo aqui. Não é porque uh, uh, o, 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 os times né, perderam campeonatos ou foram eliminados. Né? Por exemplo, o São Paulo sequer chegou né, nas finais do Campeonato Paulista. Foi eliminado pelo Novo Horizontino. Né? É por isso, por isso que, que o São Paulo não vai bem no Campeonato Brasileiro, porque foi eliminado pelo Novo Horizontino. É claro, né, galera, que se vamos falar ah, é, é, o Campeonato Paulista é muito superior ao Campeonato Baiano, eu concordo, mas. É, o, o São Paulo também é muito superior no horizontino né Nós pegamos na final um clássico o São Paulo foi eliminado para um time pequeno né na Copa do Brasil nós fizemos a nossa obrigação o Cruzeiro foi eliminado para um time pequeno né que é o Souza da Paraíba né e assim sucessivamente o próprio Vitória né não conseguiu se classificar na Copa do Nordeste né ficou fora e não passou de fase então assim é por, é por isso é por, ter, por não ter passado de fase na Copa do Nordeste que o Vitória não ia conseguir o título do Campeonato Baiano ou que vai ser rebaixado no Campeonato Brasileiro, não necessariamente, né? Então assim, eu acho que essas competições de primeiro semestre são competições que, claro, a gente pode levar em consideração a forma de jogar, a gente pode entender quais são as lacunas, né? Utilizar essa, essas competições como uma espécie de pré-temporada para entender onde é que precisa melhorar, mas eu acho que elas não são decisivas e não são determinantes, né? Para é, uma uma, uma projeção do que vai acontecer no Campeonato Brasileiro na minha humilde opinião, tá? Na minha humilde opinião. É, eu, particularmente, acho, por exemplo, que o Fortaleza, por mais que tenha perdido o título né, é, para a equipe do Ceará, né, é, não conseguiu vencer o Ceará ou Fortaleza na temporada, pelo menos que eu me recorde, não. Né, é, se eu não me engano, acho que foram três empates e um, uma, uma vitória do Ceará, né? Se eu não estou enganado. Então, não é por isso que o Ceará é um time de série B, por exemplo, e o Fortaleza é um time de série A. E não é por isso que o Fortaleza vai brigar para não cair por conta disso. Né? É, não necessariamente. Então, eu acho que a gente tem que ter um pouco mais de cautela, né? analisar as coisas com um pouco mais de cuidado. É, eu sempre tento ser o mais sóbrio possível né? depois de uma situação como essa, é, porque eu não gosto de ficar pintando o cenário de terra arrasada. Eu, tô, eu sou torcedor. Eu tô tão puto, eu tô tão chateado, eu tô tão triste, né? Quanto vocês, é... mas eu não posso chegar aqui, eu seria muito irresponsável, né? Eu seria muito leviano se eu chegasse aqui e simplesmente começasse a destilar ódio e começasse a dizer que o culpado é fulano, cicano, Beltrano, e que tá tudo errado. Porque não tá, velho. Porque não tá. O Bahia tem um time que precisa de ajustes. Isso aí tá muito claro. Né? E esses ajustes estão começando a chegar. Né, o Bahia já tem dois nomes aí encaminhados para o meio de campo, que é um setor que o Rogério Ceni gritou né, na coletiva, ele falou eu preciso de jogadores para o meio campo né, é, eu acho que ele poderia ter resolvido isso internamente mas ele terminou falando na coletiva e aparentemente surtiu efeito, o Bahia está reforçando o time com dois jogadores nesse setor né. em julho chega o Iago Borducci para lateral esquerdo eu acho que o Bahia não deveria esperar até julho eu acho que o Bahia deveria contratar mais um jogador para essa posição né. e eu acho que as coisas vão se ajustar porque a gente tem uma base, né? o Bahia tem uma base, o Bahia tem alguns jogadores de qualidade, tem uma base é, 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 formada, digamos assim, para poder preencher essas lacunas e elevar o nível do time, né? elevar o, o nível o potencial da equipe. Mas eu não posso chegar aqui e, e sair destilando ódio ou dizendo que tá tudo errado, porque não tá, na minha mídia opinião, não tá, tá. E graças a Deus que é, eu tenho pessoas aqui comigo, nesse momento, por exemplo, são mais de 710 pessoas ao vivo comigo. Né, ouvindo o que eu tenho para falar, ouvindo a minha opinião, né? E graças a Deus que eu tenho uma certa relevância nesse sentido, é porque se eu não tivesse o mínimo de, de relevância, o mínimo de é, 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 as pessoas não quisessem levar a minha, a minha opinião em consideração, né? É, por mais simples que ela seja, enfim, ou até que existam discordâncias, mas eu não estaria aqui hoje, né? Então eu, eu preciso fazer valer, né? Esse privilégio que vocês me dão. Né, de poder estar falando nesse momento aqui para mais de 710 pessoas e estar tá expondo o meu ponto de vista em relação a esse time do Bahia, tá? Antes de seguir em frente aqui no chat e seguir em frente aqui no nosso café, é, pingou, parou, eu queria trazer é, aqui o superchat do Eduardo Silva, né, que ele contribuiu aqui com a gente, e ele disse o seguinte, o momento é de análise, reflexão e ajuste de rota, precisamos melhorar as transições e o jogo sem bola, não podemos abdicar de Biel, Ademir e Ratão, então tá aí né, concordo com o Eduardo Silva, o Ratão é um jogador de muita força física. É um cara ontem que, por exemplo, poderia ter entrado, que é um cara que ajudaria na marcação na recomposição, mas também que conseguia é, que consegue chegar lá na frente né, com força, com explosão. É, Ratão fez vários gols decisivos. A gente pode questionar o que for, mas Ratão sempre foi um cara que entrou e decidiu, ele entrou contra o esporte e decidiu. Ele tem um poder de finalização importante. Né, ele tem uma boa capacidade né, é, é, de finalização e o Rogério não utilizou. Né? A gente pode, por exemplo, questionar. O fato do Biel não ter sido sequer uma opção no Barradão e ter entrado como titular no jogo de, de ontem. Né? A gente pode questionar, por exemplo, o fato do Luciano Juba ter sido utilizado como titular no Barradão, né? ter ido muito bem, ter feito para mim talvez a melhor partida dele com a camisa do Bahia e ter é, é, ido muito bem no jogo, e sequer começar como titular no jogo da Fronte Nova. Né? Enfim, eu acho que a gente pode questionar várias várias decisões do Rogério Ceni. Né, são decisões realmente muito questionáveis, é, mas concordo com o Eduardo Silva aqui. o momento é de análise, é de calma, é de ajuste de rota, é de reflexão, entender onde acertamos, entender onde erramos, né, e de alguma forma conseguir reverter esse cenário aí, até porque a gente não tem muito tempo para lamentar, né. O Bahia tem uma sequência muito pesada, né. Se você pegar aqui a tabela de jogos do Bahia, eu vou até trazer isso aqui é, para que vocês tenham uma noção, né, mais ampla. Né, é, do, da, dos próximos compromissos que o Bahia tem, né? O Bahia tem um espaço muito curto de tempo, né, compromissos gigantescos aí, né? É, eu acho que a única diferença que o Bahia vai ter em termos de dias aí é realmente entre Bahia e Fluminense é, e Bahia é, e, e Bahia Vitória, né? É, pela terceira rodada do Campeonato Brasileiro. É, porque os próximos três jogos do Bahia são num espaço de, de tempo é, muito, muito curto, né? Vou trazer aqui para vocês verem, ó, vocês relembrarem. É, o Bahia tem já nessa quarta-feira às 21h30 a Copa do Nordeste contra o Náutico. É, no sábado, né? Então sem, sem pouco sem tempo nenhum praticamente para poder recuperar. O Bahia já joga contra o Inter na estreia do Campeonato Brasileiro no beira Rio em Porto Alegre, né? E na terça-feira o Bahia joga contra o Fluminense na Fonte Nova às 21h30, né? Também pela pelo Campeonato Brasileiro. Ou seja do dia 10 até o dia 16 de abril, portanto, seis dias, o Bahia faz três jogos. Velho. Portanto, o Bahia faz três jogos em uma média a, a cada dois dias, né? Em média, três jogos a cada dois dias. Depois tem aqui uma folga de cinco dias até o jogo do Vitória, né? Aí, o Bahia joga terça depois só volta a jogar no, do, no domingo no Barradão contra a equipe do Vitória. E aí depois tem aqui mais uma semana de folga para pegar o Grêmio. Porém, eu acho que a semifinal da Copa do Nordeste. Pode vir aí nesse intervalo, tá? É, eu eu não, não sei ao certo se já tem a data, eu posso dar uma olhada aqui. Caso o Bahia, obviamente, avance, né? Mas se eu não me engano, a semifinal ficaria para o dia 24. E aí seria nesse intervalo entre o jogo do Vitória e o jogo do Grêmio, né? Então teria aqui nesse intervalo, no dia 24, uma semifinal de Copa do Nordeste. É, então esse, esse intervalo aqui de seis dias não seria de seis dias, seria de menos, porque tem um jogo de semifinal de Copa do Nordeste no meio. Caso o Bahia avance na quarta-feira, obviamente é o que a gente espera contra a equipe. Do Náutico, tá? Então, é por aí, é por aí. Você vê que a sequência é puxada, a gente não tem muito tempo para lamentar. O Bahia representa hoje à tarde, né? Na, na cidade de Tricolô, às, às, às 15h30, às treze h 30 da tarde, né? Para poder fazer essa essa preparação para esse jogo de quarto. Pingou, parou, tem dois super superchats aqui. Um abraço para o De Ângelo, que é torcedor do Vitória e está aqui contribuindo com a gente. Leiro, eu acredito que a Lupa Bavi fará boa Série A. Tá aí o comentário do Deus Quero agradecer também, meu parceiro Levi Dourado. Tamo junto, irmão. Mandou um superchat aqui de 50 reais. Obrigado de coração né, por ter contribuído com a gente aqui. Torcedor do Bahia. A obrigação era ganhar o Baiano e Copa do Nordeste. Agora, mais que obrigação, ganhar o Nordeste. Eu também acho, acho que essa ferida no coração do torcedor só vai é, sarar, né? só vai se curar com, essa, com esse título aí da Copa do Nordeste. Acho que o sentimento geral é esse. Obrigado, irmão, pelo seu superchat. Obrigado por estar acompanhando aqui. Esse café comigo, beleza? Um abraço aí pro Wesley Oliveira, um abraço aqui também para Fernandes, que é membro do canal, Caio Santana, uh, Bruno Lima, né? Caio Santana tá aqui, ó. Bom dia Leiro, remoeu o dia de ontem, não leva nada. A comissão técnica tem que analisar e consertar erros. O projeto não acaba com a perda do Baiano. Tem o Nordeste e a Copa do Brasil. Espero que grandes coisas venham, né? Pra gente. Essa fragilidade defensiva do time, estando em abril, assusta demais. Essa escalação sem força física não vai funcionar no Brasileirão. Tá na hora de trazer Tassiano tá, para o meio. Vai ser difícil usar Cauli e Everton Ribeiro, tá dizendo aí o Wesley Oliveira, tá? Um abraço aí para Bruno Lima também. Bom dia, acordei com rancor no coração, mas espero que seu dia seja perfeito. Arbitragem horrorosa, tudo que eu já esperava. Um abraço, Bruno. Obrigado pelo pelo, pelo carinho aí, né? E por desejar um dia bom para mim, para você também, meu velho. Espero que você consiga se recuperar aí quanto antes, tá? Um abraço para Fernandes, que é membro do canal. Bom dia, um zagueiro. Três laterais esquerdos, dois meio campistas e um ponta liberado sem reposição. São sete jogadores, elenco cheio de lacunas. Parabéns pelo trabalho, Pife. Santoro, Sene, seja mais humilde e veja o diabo do jogo. Está dizendo aí o Fernandes. Um abraço para o Reina Miranda. Está dizendo que uma, uma possível solução é puxar o Tassiano para o meio de volta, né? E jogar junto com o Alexandre Jean-Lucas e Oscar precisa entrar como camisa nove. Elisângela Brito, nossa amiga Eli Brito. Tamo junto, Eli. Obrigado pelo carinho de sempre, membro aqui do canal também. mundial nação. É, mais do que triste, estou preocupado. O saldo final dos Bavis mostrou que nosso treinador apresenta um pragmatismo preocupante. Concordo. É, eu acho que a preocupação ela é salutar. Ela deve existir. Né? Acho que o caminho é esse mesmo. Né? Olhar com cuidado, analisar, entender onde foi que a gente errou. Mas... É... Eu acho que a gente tem plena capacidade e plena. É, é, enfim, capacidade mesmo, né? A gente tem, a gente tem muita, é, muitas alternativas para poder sair dessa situação que, que aconteceu com a perda do campeonato baiano, tá? É, um abraço aí para o César Henrique Mascarenhas, estamos junto! Um abraço aí para ele que diz o seguinte: muito se fala de arbitragem, mas eu desde o começo do jogo vi o time errando muitos passes. Everton e Cauli displicentes, como se fosse um jogo qualquer, venceu quem jogou mais. Tá dizendo aí o César Henrique Mascarenhas. Wagner Domingos, bom dia, nação. O Ceni tem a obrigação de levar esse elenco ao título do Nordestão. Amém. Espero que a gente consiga realmente esse título para acalmar um, um pouco os ânimos. Quem ama, perdoa. Quarto estarei lá. Todos nós, né, velho? Todos nós. Não acho que vai ser um público de 48 mil, é, mas com certeza aqueles 30 mil torcedores estarão na Fonte Nova, aqueles 30 mil de sempre, né? Como foi, por exemplo, no jogo contra o Atlético Mineiro, aqueles 28 mil, aquelas 28 mil pessoas que viram Bahia se livrar do rebaixamento, e eu era um deles lá, da Fonte Nova. Então, acho que essas mesmas 28, 30 mil pessoas vão é, reverter essa situação, tá? Um abraço aí para a Jaqueline Souza. Bom dia, Leiro. Foi ridículo tudo que aconteceu ontem. Como explicar que Paiva ganhou ano passado e sem não? Pô, a Paiva pegou um, um campeonato mais, mais acessível, né? É, o Paiva ele não enfrentou o Vitória na final não, não foi um clássico né que por si só já é um, um jogo mais igual um jogo mais é, é difícil por si só né é um clássico o nome já diz e aí o Paiva teve um caminho mais teve o um mérito claro né é, é, de conquistar o título mas ele pegou Pense na final né não pegou o Vitória o Vitória nem se classificou né o caminho do, do Paiva foi muito mais tranquilo né e Tabuã e Pense. então assim é, é, tem essa tem essa explicação, né? Você perguntou como explicar, eu estou explicando. O caminho do pai foi muito mais fácil, né? É, e o clássico da, da Copa do Nordeste em casa ele empatou, e o clássico do Campeonato Baiano ele venceu por 1x0, né? Se eu não estou enganado. Ou foi o inverso, ele venceu da Copa do Nordeste por 1x0, empatou do Baiano em 1x1, enfim. É, mas é, é, é isso, né? É isso. É, Rodrigo Barros era para ter trazido Milito. Bom treinador, né? Tá no Atlético Mineiro, é, mas, enfim. A gente já está com o Rogério Senna aí e tem contrato até o final do ano que vem. É, vamos ver como é que é a capacidade de recuperação de Rogério Senna aí depois dessa pancada, né, essa dura pancada, esse duro golpe que ele sofreu com a perda do Campeonato Baiano é, para o rival, né? É, Elias Gabriel, como eu já havia dito, Jean Lucas não dá. Apesar do lance do gol, não come ninguém no meio de campo. 24 metros para andar em campo, PQP. E ele fazendo dupla com o Peru, essa dupla aí é insustentável, rapaz. Com todo respeito Elis, que é membro do canal, mas eu vi, eu vi, eu vejo outro jogo, velho. Outro jogo. Para mim quem não dá mais né, nessa morosidade aí, pelo menos pelo que apresentou no Bavi, é o Alexandre. O Alexandre, para mim, para mim não jogou nada em nenhum Bavi. Caio Alexandre, para mim, não jogou nada em nenhum Bavi. Jean Lucas é um cara que dá combate, é um cara que puxa contra-ataque. O lance do gol do Bahia, não sei se você viu mesmo. O mesmo jogo que eu, né? Até porque você bota aí, apesar do lance do gol, quem puxa, quem arranca a jogada é o Jean Lucas. Né? A transição é toda feita por Jean Lucas, ele acha o passe em Biel muito bom para o Biel cruzar e dar o passe no momento certo, carrega até o momento certo. Então, assim, eu eu realmente vi outro jogo completamente diferente do que você viu. Aliás, eu tenho visto outros jogos assim, porque para mim Jean Lucas é uma peça fundamental nesse meio de campo do Bahia e para mim, Leiro, para mim. Quem está jogando é, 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 de maneira morosa, ou pelo menos que não apresentou futebol que eu gostaria de ter visto nos Clássicos, é o Carlos Alexandre. É, para mim, o Carlos Alexandre, hoje, está muito abaixo do Jean Lucas, mas muito abaixo mesmo, na minha opinião. Né? Respeito a sua, mas para mim não existe você tirar a Jean Lucas do time e não tirar o Alexandre. Véio. Não existe. Renan Miranda! É, tá dizendo aqui né, sobre recuar o Tassiano e colocar o Oscar na frente como referência é, um abraço aí para César, Henrique Mascarenhas, Kelvin Queiroz, bom dia, Leiro. essa humilhação serve para ligar o sinal de alerta para a Série A é imprescindível reforçar o elenco e sem parar de ser teimoso em certas tomadas de decisão tá aí a bronca do Kelvin Queiroz Carlos Santos nosso amigo Cacá Santos Leiro, tem um ditado Águas passadas não movem moinhos. Vamos esquecer o Baianão e ganhar o Nordestão. Temos condição de trazer este título. Temos sim, com toda a certeza, do mundo. É, bom, dito isso, né? Perdemos a taça, já trouxemos aí todo é, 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 o contexto, debatemos durante muito tempo sobre isso aqui. Eu acho que a gente precisa passar né, a olhar para frente. E aí, olhando para frente, a gente já tem aí um cenário de reforços. Um cenário de Copa do Nordeste, um cenário de Campeonato Brasileiro, tudo isso muito próximo. É... E a gente vai trazer aqui, obviamente, as nossas opiniões, tá? De mandar um abraço aqui para Rebeca Just, sempre com a gente também, sempre apoiando aqui o nosso projeto. Bom dia ler agora não lamentar muito, se recompor e focar na Copa do Nordeste. Cabe ao time provar a torcida o potencial de reação que tecnicamente sabemos que tem. Perfeito. Concordo com você. E para além disso, Rebeca, é... eu. eu... É, acho que o Rogério Senni, como eu falei, é o um único ponto da coletiva de Rogério Ceni que para mim né, para mim, é, foi problemático foi a questão da explicação de ADMI e água e companhia limitada. Tirando isso, eu acho que o Rogério foi muito lúcido. Eu acho que o Rogério conseguiu trazer é, é, ali um, um, uma espécie de meia-culpa, falou sobre várias questões, preparação física foi uma delas. Né, é, disse também. É, que não dá para a gente lamentar muito, porque tem a né? Copa do Nordeste, um jogo muito importante na quarta-feira. É, falou também sobre o torcedor, dizendo que o torcedor fez o papel dele nesse primeiro trimestre, que foi em todos os jogos, né? que não teve nenhum jogo abaixo de 20, 25 mil pessoas na Fonte Nova, mesmo em jogos de fase classificatória, que praticamente já não valeu mais nada. A Fonte Nova estava com um bom público. E. Eu acho que ele fez realmente uma coletiva muito mais lúcida, muito mais próxima do que a gente queria ter visto no Barradão, por exemplo, tá? É... Bom, eu fiquei mais puto da vida domingo passado com a virada do que ontem. É isso que eu que eu falei, né? Acho que ontem o jogo de ontem, pela maneira que foi é... com a expulsão ali logo no início do jogo, acho que a gente foi é... aceitando, né, que perderemos o título ao longo do jogo e é quando a partida termina a gente tá, já está meio que anestesiado, né, é... em relação a isso, porque é, a verdade é que o Bahia poderia ter perdido o jogo. Depois, obviamente, ele está com 11 contra 10, se lançar o um ataque mesmo com o um jogador a menos. O Vitória teve chances ali é, de poder fazer dois ou três na transição, né? É, e terminou não fazendo, e é isso, deixou o Bahia vivo no jogo até o final, né, em termos de placar, porque um gol do Bahia levava para os pênaltis, e a história poderia ter sido outra, mas enfim, já era. Como disse aqui o Laí Rebouças é lamber as feridas e levantar a cabeça, a temporada só está no começo, cobrar. Sempre e apoiar também. Eu acho que é isso, tá? Um abraço aí pro Luciano Couto, um abraço também para o Ives Cidreira. Bom dia, Leirão. Enzo é um personagem conhecido de outros carnavais, para ficar falando daquele português. Nem esquente a cabeça. Não, não esquenta a cabeça com Enzo, não, pô. Eu já tô vacinado. É... Tácio Rodrigues. Pô, é sério que tem torcedor do Bahia caindo em Ladainha de arbitragem no jogo de ontem foi bem expulso. Cara, é... É, são opiniões, né? É, isso não é Ladainha. Acho que a gente tem que ter um pouquinho de respeito com a opinião do outro. Né? É, eu não concordo, por exemplo, com a sua opinião, mas eu não estou chamando a sua opinião de Ladainha. Né? Então, acho que a gente tem que ter um pouquinho de, de respeito né? com as demais opiniões. O futebol existe é, e o debate existe por conta disso. né? Para a gente poder discutir e, e, e com, sempre com respeito, sempre com muita calma. Então, acho que é por aí, tá? Esdras Henrique, bom dia, Leiro. Eu gosto muito do seu trabalho. Um dia ainda vou conhecer a galera do Info. Hoje estou puto, muito desanimado. Você ainda acredita que o ano pode ser bom? E quais posições precisamos reforçar? Primeiro, obrigado. Bom dia para você também, é Obrigada pelo carinho, né? Obrigada pela mensagem de, de, de apoio aí, né? É, sim, você vai conhecer. Não, não faltar, não, não faltarão oportunidades, né, para você conhecer toda a nossa equipe, conhecer a mim também. É, entendo. Eu também tô puto. Eu também tô desanimado. Eu também tô chateado mas é levantar a cabeça amanhã já vai ser um café focando no jogo de quarta-feira é, depois de quarta-feira na quinta já é focando no jogo de sábado depois de sábado já é focando no Fluminense na terça e é isso velho é isso é campeonato brasileiro é Copa do Nordeste é o que tem para hoje depois tem Copa do Brasil também então não tem muito para onde correr não né sobre as posições cara eu acho que vai estar reforçando bem. o meio de campo é uma posição que eu é, que eu acho que precisa ser reforçada mesmo né até pela forma do Bahia jogar é, lateral esquerdo, por mais que o Iago Bordut chegue em julho, eu não acho que vai ter que esperar né, é, é, a recuperação é, do Rian é, ou improvisar o Cicinho ou esperar chegar do Iago, acho que vai deveria atacar o mercado nessa posição, até para tirar o Rezende dali, também usar o Luciano Juba em outra posição um pouco mais adiantado, ganhar uma opção a mais do meio também, né, então acho que vai deveria atacar essa posição e talvez mais um atacante de beirada, né é, o Baia tá trazendo dois meses, um atrás esquerdo eu traria talvez mais um atacante de beirada, mais um jogador finalizador ali e tal, que possa brigar por posição. Porque em tese, o Emmanuel Martínez vai brigar ali com Jean Lucas e Carlos Alexandre, na minha opinião. É, o Carlos De Pena vai brigar é, com o Everton Ribeiro e Cauli, naquela né, faixa de campo ali, né? E aí, para mim, falta ainda um jogador para poder brigar pelas beiradas, né? É, ou então um segundo atacante, algum jogador assim nesse sentido. Centralmente a gente tem dois, né? Tem o Everaldo, que tava tá machucado, mas tá voltando, e tem o Stupian, e ainda tem a possibilidade de usar o Tassiano nessa função até porque o Bahia tem reforçado o meio campo né é, com peças então o Tassiano dificilmente vai ser recuado nesse time do Bahia ele deve jogar realmente ali do é, com um ou como um falso 9 quando for necessário então acho que é por aí tá é por aí mais ou menos isso aí que eu, que eu faria nesse cenário né um abraço aí pro Fernandes uh, um abraço aí para o César Henrique Mascarenhas para o Daniel Santana Toniel Talbert que é é, membro aqui do nosso canal, né? Bom dia, Leira. Temos ele, Cine. Foi o pior adversário nos bavices e o árbitro horrível. Um abraço, tamo junto, Otaniel. Obrigado pelo seu comentário, tá? É, Leira, seu comentário sobre o Rogério Cine é correto, porém, a permanência na Série A, é, o principal responsável foi o Fortaleza que venceu o Santos na Vila. É, Paulo, só tem uma questão aí. É, a gente chegou na última rodada vivo, né? Porque o Rogério Cine conseguiu reverter uma situação complicada e, e se a gente não tivesse vencido o Atlético. Na fonte nova, independente de Fortaleza vencer ou não o Santos, nada ia mudar. né? Então a gente teve que fazer a nossa parte também. Então é claro, é, é, a gente precisava de um resultado, isso é óbvio, todo mundo sabia que na última rodada, é, da maneira que chegamos, né? a gente tinha que precisar desse resultado é, do Fortaleza, mas não adiantaria o Fortaleza ganhar do Santos e a gente não ganhar o nosso jogo. Né? Então nós fizemos a nossa parte. É, um abraço para Oliveira, um abraço aí para o Divan Keiter, você treina bem. Mas tem que melhorar as estratégias e fim do jogo. Acredito num bom brasileirão. Também acho que é, é, é uma problema de sim. Hein? Ele até acerta nas escalações, né? Ele até acerta na, na, no pré-jogo. Mas eu acho que durante a partida, né? as modificações de cenários ali durante o jogo e esse feeling, né? Do momento de ir para cima, do momento de mexer ou não mexer. Por exemplo, no Barradão, eu até falei em off, né? Com o nosso amigo Léo Santiago, do canal Proto Rubro Negro. Aliás, parabéns para eles aí pelo título do Campeonato Baiano. É. Eu até falei com eles em off, na, na nossa última live Bavi, que no jogo do Barradão, quando o Bahia abre 2x0, não era para Rogério Ceni mexer no time. Era para Rogério Cine esperar o máximo que ele, que ele pudesse para ver como é que o Condé ia reagir aquele 2x0. Né? A obrigação de virar aquele jogo era do Vitória e não, e não do Bahia. Né? O Bahia estava vencendo por 2 a 0 o jogo. O Bahia não tinha a obrigação de virar aquele jogo. Né? O Bahia estava na frente com dois gols. Então ele tinha que ter esperado o Condé mexer. Né? E depois que o Condé mexesse ali, é, ele ia meio que. É, Fazer a, a mexida contrária ali e obviamente tentar entender o que, é que o Condé iria fazer durante o jogo. Né? E aí sim, ele criar um antídoto né, para o pro bote do, do, do Acondé e não o inverso. Né? Ele, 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 deu, ele, ele, ele deu a cartada para o Condé dar o bot. Né? Ele, ele levantou a calça ali né, para o Condé dar o bote direto na perna dele. né? E, e, e era para ter sido o contrário. Era para ele segurar a alteração, não mexer. Esperar o que o Leocondé iria fazer, porque a obrigação de reverter aquele cenário era do Vitória, né? E aí ele tinha que esperar o que o Leocondé mexer para depois mexer. Então falta esse feeling, sabe? Falta essa esse cuidado, enfim. É, mas agora não dá para a gente ficar chorando pelo leite derramado, né? Jonathan Carvalho, sim, a, é, é, a, a Santi, né? Santi Arias tem a raça que o resto do Liga não tem. Grande jogador, velho. Assim, indiscutivelmente um grande jogador é um cara que tem muita qualidade que vai nos ajudar muito, assim, realmente um baita, uma baita contratação do Bahia e para mim vai ser um dos melhores laterais direitos desse campeonato brasileiro, na minha opinião, espero que ele continue bem fisicamente, espero que ele não tenha nenhuma lesão, porque ele tem realmente capacidade de fazer um grande campeonato brasileiro aí, o Santiago Arias, aliás eu acho que o Bahia, a partir de julho vai resolver, enfim o problema das laterais, né tanto o Santiago Ares pela direita, quanto o Iago Borducci pelo lado esquerdo é, vão resolver nosso, os nossos problemas né? é, é a, minha, a minha visão Jorge Nascimento, que é membro do canal, mandou também um superchat Leiro, eu fico preocupado um pouco com a contratação de Depenha ele é tido como ruim pelo Internacional Ô, Jorge, é, não leve em consideração é, a opinião de torcedores né? é, a gente sabe que tem muito torcedor que age com, com o fígado né? age no calor da emoção e termina falando besteira é, o Depenha, ele não, não chega para ser um jogador titular, é muito pelo contrário né, eu acho que ele chega para ser uma, uma, uma opção né? ele chega para ser uma, uma possibilidade né, em determinados contextos né? e eu acho uma boa contratação né? já, já respondendo aqui o Jonathan Silva Bispo né, que também pergunta sobre Depenha e aí já vou aproveitar também para trazer né, o tweet do César Luiz Merlo né, que trouxe agora há pouco é, justamente a confirmação né, dessa situação o Bahia fez uma oferta formal para contratar o Carlos Depenha e avança na negociação para é, fechar com o uruguaio, né? O plano é rescindir com o internacional e assinar até o final do ano. É, gosto dessa contratação, acho inclusive interessante, né, O Bahia ter contratado, né? O Bahia tem o interesse de fechar com ele até o final do ano, justamente porque é um jogador já de 32 anos, um cara que a gente não sabe como é que ele vai desempenhar fisicamente depois. Né? Então eu particularmente acho que é uma contratação interessantíssima. É... Outro comentário aqui, né? Também de um membro do canal, mas que mandou também um superchat é o Toff Abreu. Lero, com a derrota de ontem, minha expectativa para é o brasileiro foi rebaixada para uma vaga na sul A sua se mantém? Cara, eu quero fazer um campeonato brasileiro de primeira página. Se for Sul-Americana, se for briga por Libertadores, eu não sei. Mas o que eu quero é fazer um campeonato brasileiro tranquilo. Se vier algo a mais, beleza, né? Beleza. Mas eu acho que a nossa luta é entrar no campeonato brasileiro para fazer um campeonato tranquilo, né? Porque os últimos campeonatos brasileiros que a gente tem feito sempre são brigando contra o rebaixamento. Então eu acho que é por aí eu acho que a gente tem que entrar visando fazer o campeonato tranquilo visando fazer um campeonato de, de, de meio de tabela e aí fe... conseguiu fazer ali os 45 é, é, 50 pontos com uma, uma antecedência bacana beleza vamos brigar por algo a mais né mas eu acho que a gente tem que focar nesse momento e fazer o campeonato tranquilo e não brigar para não cair né para não ficar nessa nessa gangorra e nessa incerteza eterna vai é precisa de uma sequência. Né, para poder consolidar esse projeto. É, um abraço aí para o é, Agenor Calazans, né, que também mandou um superchat aqui dizendo que Cine morreu abraçado com o Cano. Enfim, está é, aí a opinião do Agenor. Um abraço aí para o Marcos Menezes, para o Felipe Falcão. Fala, Leiro, bom dia, bom dia, irmão. Vejo indícios de que Cine está se perdendo. Não está convicto nas decisões e não sabe mais o que tirar desse elenco. Eu acho que ele não teve convicção na alteração de ontem, né? É, mas eu não acho que ele esteja se perdendo, que não esteja. É, sabendo mais tirado esse elenco não. Acho que o Bahia tem capacidade para reverter essa situação. O próprio Rogério Ceni também tem essa mesma capacidade. O Bahia está se reforçando, vai trazer agora mais dois jogadores para o meio-campo que foi é, uma problemática levantada pelo próprio Rogério Ceni. Então eu acho que as coisas vão terminar se ajustando aí é, aos poucos, né? É, enfim, queria trazer aqui mais comentários. Um abraço para o Nadilson Rangel. Tamo junto, Wagner Domingos, Natan. É... Um abraço. É... Foi pra expulsão, Leira. Até quando a mídia do Bahia vai tapar o sol com a peneira? Os dois árbitros foram bem. O Bahia perdeu no Barradão por culpa de Rodia Arescene, apenas isso, vamos ser realistas. Natan, eu discordo de você, cara. É... Eu discordo de você. Né? É... Para mim é um lance de interpretação. O árbitro estava muito perto do lance e não marcou a falta, né? E aí no VAR, depois ele, obviamente, vai ver o lance 200 vezes em câmera lenta e claro que fica. É, tendencioso no sentido de é, ele marcar o, o, a infração. Né? E no Barradão, eu acho que o Bahia foi prejudicado, e não sou eu que estou falando isso não. Pô, né? A gente estava na live do Bavi, por exemplo, e o próprio, os próprios torcedores do Vitória, né, os nossos amigos influenciadores, é, o Léo Santiago também do Cantor Rubro Negro, ele falou que o Rodrigo Andrade era para ter sido expulso. Né? Então, é, não sou eu que estou dizendo isso não. Pô, a própria torcida do Vitória tem essa consciência de que no Barradão o Rodrigo Andrade poderia ter sido expulso, deveria ter sido expulso, né? Então eu discordo um pouco de você aí e o fato de eu estar falando de arbitragem deixando isso muito claro, tá? O fato de eu estar falando de arbitragem não significa que eu estou tapando a sua capelina não. Muito pelo contrário, eu questionei aqui várias atitudes de Rogério Ceni, várias ao longo da live toda. Né? Eu estou aqui há uma hora e seis minutos conversando com vocês e eu questionei Rogério Ceni em diversos momentos. Agora, na minha opinião, nós somos prejudicados e eu não vou deixar de ponto a arbitragem porque você vai achar que eu estou é, querendo é, tapar tapar só com a peneira ou deixar de lado a questão Rogério Ceni e os seus equívocos nas finais, né, para poder falar de arbitragem. Não é isso. Bahia errou, Rogério Ceni para mim foi engolido, como eu falei aqui, durante várias vezes na live pelo Léo Condé. O Léo Condé foi muito mais feliz, teve muito mais feeling, né, teve muito mais a equipe na mão do que o Rogério Ceni. Eu falei sobre isso aqui inúmeras vezes, né? Mas eu não vou deixar de falar de arbitragem e de dar a minha opinião porque você acha que eu falar de arbitragem é é, enganar ou tapar só com a peneira ou querer induzir alguma coisa, entendeu? Então, não é por aí, velho. Não é por aí. É... Um abraço aí pro Daniel Santana, Oliveira, também falando por aqui. Um abraço pro Marcos Vinícius. O problema do Bahia é o técnico mesmo. Não tem variação tática para sobressair os sistemas diversos de jogo. Variação tática tem, velho. É, variação tática tem. O Bahia tem, obviamente, várias maneiras de jogar. É, então acho que isso aí é algo que a gente não pode questionar não, variação tática não, né? o Bahia tem sim suas variações, o Bahia tem várias formas de jogar, né é, o Bahia já mudou a formação com o próprio Jair sem inúmeras vezes, já jogou com três zagueiros, já fez série de três, já mudou, já fez série de três com volante, já fez série de três com lateral, enfim, o Bahia tem sim é, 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 alternativas, Agora, depois que a situação, depois que a vaca vai para o brejo, é muito fácil falar qualquer tipo de coisa. Galerinha, queria pedir a inscrição de vocês, tá? Pedir o apoio de vocês também. Se inscreva no canal se ainda não foi inscrito. Ative o sininho de notificações para não perder absolutamente nenhum conteúdo. Deixe seu like para fortalecer. Quanto mais like, mais o YouTube entende que o nosso conteúdo aqui é relevante. Entrega para mais torcedores. Tricolores, afinal, aqui não é café com leite, aqui é café com leiro. E a nossa meta é de pelo menos 500 likes. Por café da manhã, beleza? Então vamos bater a nossa meta de 500 likes aí, pelo menos, tá? É, estamos nesse momento aqui, galera, a 55 inscritos, de bater 32 mil aqui no canal, tá? Então eu sei que tem muita gente que ainda não está inscrita no canal, né? Tem mais de 756 pessoas nesse momento aqui ao vivo comigo. Então eu tenho certeza que nessas mais de 760, agora, 765 agora, né? Tem, devem ter pelo menos aí 50 pessoas que ainda não estão inscritas no canal. Então se inscreve aqui embaixo. Vai ter o um botão de inscrever. Se você se inscreve, ativa as notificações e deixa o like para poder fortalecer aqui o nosso conteúdo, tá? Confere aqui embaixo, porque para a gente é super importante. Vamos lotar esse estádio metropolitano de Pituaçu, né? Com 32 mil lugares e depois partir para a Fonte Nova aí para tentar alcançar os 50 mil até o final dessa temporada, se Deus permitir, tá bom? Um abraço para vocês. Falta, como eu falei, nesse momento, 55 inscritos apenas para 32 mil inscritos aqui no nosso canal. Beleza? É, um abraço para o Adler Mangabeira. Um abraço também para Eric Lapa. É, um abraço para Daniel Santana Alves. É, o vigilante do universo. Prates Consórcios. Jogamos ontem com raça. Vontade de vencer. O time brigador. Coisas que eu não vi nos outros bavices. Infelizmente perdemos a resenha de cedo e mudou todo o jogo. Precisamos ainda mais vencer o Nordeste. Like, like, like. Tamo junto, Oliveira. Obrigado. Um abraço aí para Meta Reverso. Um abraço aí também para o Wilton Guerra. É, dizendo que o Rogério Ceni foi o culpado né, do Bahia ter perdido esse título, principalmente no Barradão, mas com mais bola para frente, que a temporada não acabou, está apenas começando a erguer a cabeça. Tô com você, meu amigo. Um abraço aí para o Clésio Marques, que é membro do canal. Bom dia, Aleiro Fomos superados por um time dito inferior, mas que se mostrou inteligente taticamente e mais forte fisicamente. Erros de Rogério contribuíram demais. Você viu a comemoração do árbitro ao final? Cara, eu vi isso, mas eu não vou alimentar essa polêmica. Né? É, o Emerson Ricardo ele foi muito pressionado, né? é, obviamente. É, antes da final, né? muitos comentários contra a arbitragem, muitos é, comentários contra, é, contra ali o, o, o trio de arbitragem, enfim, é, contra a Federação Baiana, contra a Comissão de Arbitragem, então ele, obviamente, no final ali, depois que ele, é, na cabeça dele fez um bom jogo, né, fez uma boa atuação, ele comemorou a atuação dele, né, tipo, porra, ele respira fundo, né, antes ele vai, e aí... Porra, fez uma, uma, uma boa final né? na cabeça dele ali, foi a interpretação dele, e beleza, velho. É óbvio que ele não comemorou o título do Vitória, é óbvio que ele não, não comemorou ali o resultado da partida. Né? Pelo amor de Deus, a gente tem que ser também é, é, justo, né? Por mais que eu não goste de Emerson Ricardo, acho que ele é realmente um árbitro muito fraco, horroroso. Acho é, é, que a gente tem problemas seríssimos né, em relação à arbitragem aqui na Bahia. A Federação Bahia precisa rever isso urgentemente, mas é óbvio. Que a, aquele final ali foi justamente o Emerson Ricardo comemorando a atuação dele, que na cabeça dele, né que na visão dele foi uma boa atuação na final, é, do que qualquer outra coisa que a gente vai alimentar aqui, tá? Um abraço para o Jonathan Costa. É, Fábio Alves, bom dia. Vamos focar na quarta-feira contra o Náutico. Acabei de comprar meu ingresso, tamo junto, Fábio. Graças a Deus eu sou sócio-torcedor, não preciso me preocupar com isso. É, estarei lá na quarta-feira, sem dúvida nenhuma, apoiando o nosso padrão rumo à semifinal da Copa do Nordeste. Uh, um abraço aí para o Nadilson Rangel um abraço também para o Lucas Santos Orlando Júnior, um abraço também aqui para o Gabriel Jesus uh, Renan Miranda está dizendo que também não viu né, o lance para expulsão, não viu o toque do Rezende no, no, no Oswaldo já uma outra galera que está dizendo que o, o Rezende toca assim no Osvaldo, enfim, só o fato, eu acho que esse lance está sendo discutido aqui, já mostra que era um lance muito mais de interpretação do que um lance realmente decisivo, né? um lance que porra, não foi um carrinho por trás né? não foi um lance assintoso. É, enfim. cifrone José, bom, bom leiro, normal, é, normal faz parte do futebol, perdemos o jogo no Maradão, mas vira que segue, o Rogério Cine perdeu o título, faz parte de As Melhores Virão, tamo junto. Um abraço aí para o André Pinto, Plínio Riquelme, é, bom dia, Leiro, ontem teve um lance semelhante contra Hulk e o juiz nada deu, infelizmente aqui temos uma arbitragem tenencioso, tá dizendo aí o Plínio Henrique, é outro, oh, desculpa, Plínio Riquelme, né, é outro que concorda que é, não foi falta, já o Thiago Eustáquio acha que foi falta e que o VAR deveria chamar, pois é. Você vê que é um, é um, é um lance é, que está sendo debatido de maneira ampla. né? E se tem debate é porque não tem um, um consenso. E se não tem consenso, é um lance de interpretação. E se é um lance de interpretação, o VAR não deveria ter interferido no lance, mas, enfim, interferiu. E a decisão de campo foi revertida. Né? É... Um abraço aí para o Délio Salgado. Tá dizendo que em quatro avisos o Resende comprometeu em todos. Jogar de lateral esquerdo complicou o Bahia. Está dizendo aí o Délio Salgado. Um abraço para o conversando comigo mesmo. Bom, Dialeiro, temos que falar de Canu. O gol e a expulsão de Resende teve culpa dele. Na minha opinião, não dá para esse cara ser titular. Teve, também teve. É, eu acho que o Canu ajudou ele no desequilíbrio né, defensivo. E a tomada de decisão do Canu é errada, né? desde o início da jogada até o momento do passe né? até o bote que ele tenta dar ali de vez no né, Dudu e é batido né? termina gerando espaço realmente para poder é, a jogada acontecer e o passe entrar nas costas da defesa. Né? Concordo com você também. É, é, de maneira ali indireta, né? O efeito cascata o Cano teve sim a sua parcela de culpa, tá? É, ontem Ceni soube assumir a culpa na coletiva, pois é, foi o que eu falei, né? Uma coletiva muito mais lúcida, tirando a parte da substituição de, de Ademi, para mim foi uma coletiva muito mais próxima daquilo que a gente gostaria de ouvir, tá? É... GF está dizendo que Bundesliga, Premier League, La Liga nunca daria uma falta aquela falta, por isso o futebol brasileiro é essa eterna mediocridade. Baía da zoeira, rapaz, engraçado, no perfil dele é Baía da zoeira, mas ele tá comentando aqui com uma é, com uma consciência, né, é, com a tranquilidade, né, sem zoeira aqui, eu vou te contar, pés no chão e juntar os cacos, o lado positivo disso tudo é que vai acabar aquele espírito de oba-oba, mais humildade, mais coração, mais raça e mais inteligência, menos desculpas escapistas, rapaz, você poderia mudar seu perfil para Baía da análise. Eu e não Bahia da zuíra, <laughs> tamo junto. da Macena. bom dia. Leiro, Leiro, depois tenta reproduzir o desabafo do Josa ontem em sua live pós-jogo sobre o Seni. Acho que ele representou grande parte do sentimento da torcida. É, deixa para outro momento, Caroline Arcanjo Aragão. Bom dia, Leiro. Seni entregou a taça no Barradão. Agora é a obrigação dele fazer o Bahia ser campeão da Copa do Nordeste. É, é pesado a pessoa falar que o time tem a obrigação pelo que fez o torcedor passar, mas eles têm a obrigação de ser campeão. Pelo que tem. É, Luan Santana está dizendo que é Bahia e que a falta foi clara, que o VAR corrigiu o erro do árbitro. Já no Barradão, Rodrigo Andrade merecia ser expulso também, porém sabemos que o poder de bastidores do Bahia é fraquíssimo. Ainda tem isso, né? É como eu falei: é, não dá para o VAR ser chamado, ou, ou o árbitro ser chamado no VAR, o VAR ser acionado é, no jogo da fonte nova e o Rodrigo Andrade não ser expulso no Barradão, né? Ainda tem essa questão. É, um abraço para o William Matos, um abraço também para o Renan Miranda. É, um abraço para o Alves Maria Eloá Bom dia Leiro, tá claro Juiz é Vitória ele comemorou o título é, enfim eu acabei de falar sobre isso não vou alimentar essa bobagem Carlos Boaventura a verdade é uma sorte sordidez e não se mostra capaz de estar na frente do Bahia ele não sabe fazer leitura de jogo só perdemos o título porque ele entregou o título no primeiro jogo da C... é, no primeiro jogo né com o Cine, vamos sofrer precisamos de zagueiro é uma outra, uma outra posição aqui também né que a galera tá levantando aqui o debate eu acho que a gente tem aí um corpo de zagueiros que dá, dá para segurar a onda. Mas, claro, se o Bahia puder trazer mais um zagueiro, eu não é, acharia ruim também não, viu, vigilante? Concordo com você, tá? Clarinha, eu queria que vocês apoiassem também aqui os nossos patrocinadores, né? Save Odontologia, Voraz Burger e Aleatórios Bar. Né, os três aqui estão com a gente nessa empreitada. Se você tiver um negócio, se você tiver um empreendimento e quiser apoiar e patrocinar aqui também o nosso projeto, o nosso canal, fiquem à vontade para entrar em contato. A gente vai entrar em contato. A gente vai ficar muito feliz com o apoio, o contato de vocês, o carinho de vocês acima de qualquer coisa. Né? Então, por gentileza, dá essa moral para a gente, né? dá essa é, ajuda aqui é, para a gente no canal, porque, obviamente, é super importante. Inclusive, é, aqui na na descrição dessa live tem, né, obviamente, é, os links, né, dos nossos patrocinadores, Voraes Burger, Save, Odontologia e também é, o Aleatórios Bar, então vocês ajudam aí entrando, entrando né, acessando o Instagram deles para poder seguir eles lá também, mostrar a nossa força e, claro, é, apoiar o nosso trabalho e também apoiar o trabalho dos nossos patrocinadores, porque, obviamente, eles estão nos patrocinando porque eles sabem da da penetração que nós temos, né, do alcance que nós temos. Então, vocês são fundamentais nisso também. Então, quem puder apoiar aí os, na, os nossos patrocinadores, realmente vai ser muito importante, tá bom? Por isso, eu vou deixar aqui um recado especial para vocês. Vou deixar um recado aqui primeiro sobre a Save Odontologia, né? A Clínica Save Odontologia desde 2017, é referência em implantes e alinhadores. São mais de 6.700 sorrisos transformados. Clínica Save Odontologia Salvador, especializada em você. Para mais informações, acesse o Instagram, arroba save.odontologia. Vorazburger, uma hamburgueria que fica ali no Cabula, né? Na Silveira Martins, número 208. Faça seu pedido, acesse voraisburger.oficial no Instagram, né, @vorazburger.oficial, ou procure por Burger, é, nas nos aplicativos de entrega, né? E, claro, se você quiser consumir em loco, né, você também pode é, chegar lá no, no Vorazburger. Os horários de funcionamento são de segunda a quinta das 16 às 22h30, e sexta, domingo, das 16 às 23h, Vorais Burger, beleza? Localização, Rua Silveira Martins, número 208, de Cabula, Salvador, Bahia, beleza? E nossos amigos também da Aleatórios Bar, né? Tamo junto, agradecer o apoio deles. Viva Momentos Aleatórios na rua Miguel Navarro e Canizares, número 234, Pituba. Para mais informações e reservas, WhatsApp 719 8349 8349-8056, aleatórios bar. Viva momentos aleatórios lá com eles, beleza? E também, obviamente, siga no Instagram, arroba, underline, aleatórios bar, beleza? Todos os três links estão na descrição até da live. Eu peço depois que vocês apoiem aí os nossos patrocinadores para poder, obviamente, mostrar a nossa força e mostrar o nosso engajamento, porque eles estão aqui, obviamente, sendo parceiros demais do nosso canal, beleza? Um abraço para todo mundo! Um abraço para a galera que acompanhou aqui essa live, né? Mesmo depois de uma derrota, mesmo depois é, óbvio de um empate, mas que levou obviamente a derrota no campeonato baiano e agora é levantar a cabeça a partir de amanhã tem café com Leiro, já focado 100% na Copa do Nordeste, né? Já focado 100% na busca do título da Orelhuda, né? Nosso pentacampeonato, se Deus quiser, né? Espero que esse campeonato baiano tenha é, servido de lição, né? Tanto para os jogadores quanto para a Comissão Técnica, para a diretoria, que já começou a se movimentar. O Bahia está sim próximo de anunciar dois nomes para o meio de campo, né? O Emmanuel Martinez, jogador do América Mineiro, e também o Carlos De Pena, jogador que está no internacional, dois jogadores que podem sim complementar e ajudar muito esse elenco do Bahia aí no meio-campo. Beleza? Um beijo especial de verdade para todo mundo. Obrigado pelo carinho, obrigado pela participação de todo mundo. Não esquece de se inscrever no canal, ativar as notificações e deixar o like. É, se você quiser contribuir também com o nosso canal o nosso pico está na tela infobaeaoficial.com e como eu falei também nos siga nas redes sociais infobahia no Instagram infobahia no Instagram infobahia no Twitter e as minhas redes pessoais arroba leiro do info tanto no Instagram quanto no Twitter tá bom muito obrigado pela audiência muito obrigado pelo carinho muito obrigado por terem acompanhado aqui o café do início ao fim né a gente teve aqui um pico de quase 800 pessoas ao vivo mesmo depois de uma derrota, mesmo depois de uma perda de título, então eu fico muito feliz com o apoio de vocês de verdade, tá bom? Um beijo especial, é, hoje a gente deve ter mais conteúdos no canal, então se ativa o sininho de notificações para não perder absolutamente nada aqui né, no canal, e obviamente ao longo da semana teremos aí pré, pós, Bahia e Náutico, Bahia Internacional, Bahia e Fluminense, né, porque dentro, de, dentro dos próximos seis dias aí, o Bahia vai ter três jogos já, meu amigo, um atrás do outro para poder... É encarar, beleza? Tamo junto, um forte abraço, muito obrigado mais uma vez, e bora Bahia. Cabeça erguida.